Trouxe de volta para a gente geometria plana, essa obra de arte, essa coisa linda, olha. Mas antes de começar o vídeo, galera, vamos lá deixar aquele like, se inscrever no canal que não tiver inscrito ainda, aí a gente fica pronto para assistir. Mas também lembra de ativar o sininho, porque eu voltei a gravar vídeo todo dia, para você que acompanha o canal não perder nenhum vídeo. Bora comigo. Olha só que barato, gente. Ele quer isso daqui, ó, é um quadrante, né? A, B, C. O que é um quadrante? É a quarta parte de um círculo. O problema está dizendo isso através desse ângulo de 90 graus aqui. E aqui foi traçado um segmento DE e um círculo tangenciando esse segmento DE e o segmento AC. E ele pede para calcular essa área pintada aqui, que é exterior ao círculo menor e interior ao quadrante. Então, como que a gente vai fazer isso aqui tendo sondado? Aparentemente, a gente olha assim, professor, tá esquisito aí, sondado. Mas vocês vão ver, gente, que solução, que problema lindo. Bom, o que que a gente precisa para fazer calcular essa área exterior aqui? Fazer a área do quarto de círculo menos a área desse círculo inteiro. A gente vai obter a área. O problema é que a gente não tem os dados do círculo maior e nem os dados do círculo menor, né? Então, o que que a gente faz? A gente vai chamar o círculo menor de raio R. Agora, pensa aqui comigo. Daqui até do centro até a extremidade aqui é o R. E daqui até aqui é o diâmetro, vai ser 2R, tá certo? Se esse pedaço todo grande aqui é 2R, aqui também é 2R, que é paralelo. Vamos colocar aqui 2. Então, chamando o raio do círculo menor de R, o diâmetro é 2R e aqui também é 2R. E chamando o raio do quadrante da quarta parte de círculo de R grande, agora a gente pode fazer aqui as contas. Vai. Como é que fica? Vamos lá. Vamos fazer a área do quarto de círculo menos a área desse círculo inteiro. Então vai ficar πr² dividido por 4, né? Porque πr² é a área do círculo inteiro. Então a quarta parte do círculo eu tenho que dividir por 4. Então vai ficar πr² sobre 4 menos a área do círculo menor, que é πr². Agora, professor, e agora? A gente não tem nem o R, nem o Rzinho. Bom, podemos fazer uma coisa, olha só. Quando a gente traçar aqui AE, vamos obter um triângulo retângulo, ADE. Então a gente vai traçar isso aí jogo rápido, gente. Esqueci aqui da régua. Só traçar aqui, ó, e aí a gente mata o nosso problema. Olha lá que barato. Então, com esse traçado, a gente obteve aqui o triângulo retângulo DAE. Qual é a hipotenusa dele? É o AE. Por quê? Ela está oposta ao ângulo 90 graus. Então, esse segmento AE é o raio, é igual esse segmento AC aqui, porque é o raio do quadrante do círculo, tá certo? Então, é Rzão. Vamos aplicar o Pitágoras agora? A hipotenusa ao quadrado é o Rzão ao quadrado, é igual a um cateto ao quadrado mais outro cateto ao quadrado. Então vai ficar aqui 2R elevado ao quadrado mais 6 elevado ao quadrado. 6 elevado ao quadrado. Agora basta a gente fazer essas contas aqui, ó. R2, aqui ó, o 2 está multiplicando o R. E os dois estão elevados ao quadrado. Então tem que levar o 2 e o R. 2 ao quadrado, 4. R ao quadrado, R ao quadrado. Mais 6 ao quadrado, 6 vezes 6, 36. Olha lá que maravilha. Já está aparecendo lá, R quadrado, Rzinho quadrado, Rzão quadrado. Agora a gente vai pegar e vai substituir isso. O nosso objetivo é o quê? É
calcular isso aqui, ó. Tá? Vamos usar isso aqui para substituir aqui. Primeira coisa que podemos fazer aqui é colocar o pi em evidência. Colocando aqui o pi em evidência, vai ficar R2 sobre 4 menos R2. Aí o que que a gente vai fazer? No lugar desse R2 aqui, a gente vai colocar este valor. Só que antes eu vou melhorar um pouquinho assim. Tá vendo aqui, ó, tem 4,36. 4 é divisor de 36. Então a gente pode colocar isso aqui em evidência e fica assim, ó. 4 em evidência, eu divido 4R2 por 4, vai dar R2. Divido o 36 por 4 e dá 9, é a mesma coisa, tirando a prova real. 4R2 está aqui, 4 vezes 9, 36 está aqui. Tá? Então a gente vai substituir R2, que é igual a isto aqui, a gente vai substituir aqui. Ó. Então temos aqui o π do lado de fora, tá? No lugar do R2, a gente vai botar 4 vezes Rzinho ao quadrado mais 9. Só que o R2 está dividido por 4 aqui, ó. E vai somar esse 9 aqui, ó. R2 mais 9 vai diminuir esse R2 que está aqui do lado de fora. Certo? Repeti o pi aqui. Coloquei parênteses. No lugar do R2, eu coloquei 4 vezes Rzinho ao quadrado mais 9. E tem esse 4 aqui embaixo. E tem menos R2 aqui do lado. Olha só que maravilha. Cortamos 4 por 4. O que sobrou? R2 mais 9 menos R2. Olha, gente, que barato. R2 mais 9 menos R2. Olha lá. Cortamos menos R2 com R2. Sobrou o pi do lado de fora e o 9 do lado de dentro. 9 vezes pi igual a 9π, certo? Um exercício lindo, que aparentemente os alunos não veem dados para o R pequeno e para o R grande, acho que não tem solução, mas olha aí, no final corta tudo e a gente consegue achar essa área, não é barato? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, peço quem gostou para deixar o like, se inscrever no canal quem não tiver inscrito ainda, ativar o sininho, tá bom, gente? Porque eu estou gravando o vídeo direto. E também deixe alguma coisa escrita lá no comentário. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.